Boa tarde, meu povo! Estamos aqui, ó, de 1º de janeiro de 2022. Estamos aqui na casinha da minha avó. Tirando as manguinhas, ó, pra nós levar pra casa. Ó, tá se destruindo as mangas. Estamos aqui mais o gordinho ali, ó. Primo carnal. Cunhado. Irmão. Irmão ali assalta nós ciruela. Bora, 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 Gil. Irmão aqui. Comigo, tá? Bom demais, bom demais. É bom demais. Bora, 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 Clecinho. Bora, Bruno. Aqui já tá bom já. O caixote já tá cheio. Ó, o caixotinho, ó. Cheio de manga. Essa aqui foi tudo eu que colhei. Oh, meu Deus do céu, oh, mentira. Bora, João. Ó, ó. Um alô aí, pessoal. Oi, pessoal. Toma onde? Nós estamos pegando essas mangas. Pegando essa fruta aqui que eu gosto. Qual é o nome dessa fruta aí? Ciriguela. Ciriguela? Sim. É isso aí. Bora lá no pé de ciriguela, mas eu, bora. Vamos lá, tirar uma ciriguelazinha. É show, papai. Olha, ó. Ciriguela aí, ó. Lotado de ciriguela. João, é gostosinha? É boa? E bem docinha. É boa e bem... É boa e bem docinha. Bora, papai. Olha aí, ó. Olha as feras, olha as feras. Quando é pra aguar, ninguém vem, né? Agora pra comer, todo mundo vem. Olha. Porra. Boa, boa, boa toda. Bora rir, bora rir, bora rir. Tá ficando tarde. Olha o vento de chuva. Cuida, cuida, cuida. Show, papai.